É lindo. Lindo! Oh, não. Cara, essa parte aqui, Murilo, você deve estar escutando esse áudio agora. Mano, coloca essa parte de abertura do vídeo, velho. E a musiquinha. Oh, não. Aí ó, pra quem comprar bicicleta? Compra um carrinho de mão. A pessoa só empurra. Isso! Senta no biquinho. Queixo no guidão. Isso! Abre as pernas. Quer dizer, os braços. Ó, empinando. Aí sim. Vai. Vai cruzando, Maria. Tá não? Uau! Só vem. Ah, caiu! Renata! Eu filmei. Quase. É espinho, hein, sua doida? Não desce por aí, não. Tem que descer por aqui, ó. Mano do céu. Olha isso, velho. Não, e os galácticos vêm nem suja o pé, ó. Mas não, aí, ó. A estagiária. A estagiária. Não, vira ao contrário. Do Senac. Vira ao contrário. A situação direto do Senac. Lá, o Hulk Magrelo. Cadê o Hulk Magrelo? Maria, o que você tá fazendo? Maria, o que você quer aí, Maria? Vai! Uhul! Aê! Ai, tio Walter! Vai! Ah, cara! Ai, porra! Ó! Aê! Cara, é muito bom, velho. Olha! Ó! Viu como é que se faz?
tá lá embaixo. Ó o tênis! Ó o tênis! Corre, corre, pega! Corre lá, Natália! Passa o outro, Natália!